Se você ainda não conhece a minha voz, e hoje a vida fez enfim a gente se encontrar, pode me ligar, me leve na bagagem, me mande uma mensagem, me peça uma canção, que eu vou te embalar num fone ou pra viagem, com as músicas que as outras não tocam, notícias que as outras não dão. Democratize, me sintonize em seu dial. Eu sou a rádio, Rádio Brasil Atual. Eu sou a rádio, Rádio Brasil Atual. Na hora do rango é sensacional, com demônio da garoa, na Rádio Brasil Atual. Na hora do rango é sensacional, com demônio da garoa, na Rádio Brasil Atual. Com Colibri e Companhia. Hora do Rango está no ar. Apresentação, Oswaldo Luiz Colibri Vita. Hora do Rango. Porra, meu, tô com uma fome. Hora do Rango. Oi, oi, oi. Aqui é o Vandy Doratioto do Grupo Premier. Gosta de samba, gosta de rap, de um bom papo, gosta de tango. Então não perca o Hora do Rango. E o Colibri tá sempre ali, Rádio Brasil Atual. E o Colibri tá sempre ali, 98.9 FM. O Colibri tá sempre ali. E você vai se divertir. Oi, oi, oi. E você vai se instruir. www.com você os rádio nos ouve a partir pelo 9 6 7 2 8 Uia. Saravá. Gilva. Que eu vou usar. Ação melhora. Com todo o com para sua
como é. Eu vi o batalá no opelê do cordão de fá, à direita de Olodumare, com o Duduá num culto sagrado. Eu vi o batalá no opelê do cordão de fá, à direita de Olodumare, com Oduduá no culto sagrado. Os inquis pediam água, orixás pediam água, voduns pediam água, Olodumare. Inquis pediam água, orixás pediam água, voduns pediam água, Olodumare. Eu vi o Beleza, Matheus, aleluia. Eu vi o Batalá do disco Fogueira Doce, 2017.
Uhum. Eu estava até perguntando aqui se tem disco físico. A gente falou, começamos falando de LP, né? Uhum. Vinil. Esse já tem disco físico também. Porque agora a gente tem que falar isso, né, Matheus? Pois é, a linguagem. Disco toda físico, mudou. Até acho que é estranho isso, né? Mudou a linguagem. Língua a linguagem. Era o CD, agora é o disco físico. Você tem, porque tem gente que chega e não tem mais, né? Uhum. Queria saber de você exatamente isso. Como é que você vê nessa sua trajetória toda a mudança, né, da indústria cultural, especialmente a música, que se transformou muito, né? Na maneira de hoje se ouve música de outra forma, né? Enfim, tudo que se modificou nesse tempo todo, desde que quando você começou a carreira profissional. As coisas eram mais calmas, né? É verdade. Até comecei meio rápido aqui, percebi a sua tranquilidade. Eu falei, vou entrar nele até para relaxar, né? Hoje é sexta-feira, não é? As coisas eram mais calmas, eram mais meditativas. Mesmo nas coisas agitadas, havia uma certa meditação. Bom, tudo se transforma. Nós não somos mais os hominídeos de milhões de anos atrás. A gente queria que a coisa ficasse como fosse no meu tempo. Ou no meu tempo, quem era mais velho do que eu queria que ficasse como era no tempo dele. É meio complicado. A vida caminha mesmo, queiramos ou não. Certo. A natureza tem as suas leis, o homem é que tem moral. E às vezes o homem não se prepara para acompanhar aquilo que a natureza quer que seja feito, né? E às vezes isso é que tira um pouco do equilíbrio. É bem possível que a gente, por não estar realmente atento para a natureza, a gente se desequilibre um pouco. Mas isso também faz parte. É preciso que a gente se desequilibre para que a gente se equilibre. Numa corda bamba, você, para se equilibrar, você tem que andar para frente e para trás. Você não pode ficar parado. Verdade. Entendeu? Isso faz parte do equilíbrio, esse vai e vem. E eu vejo também tudo dentro dessa perspectiva. Vamos ter que ter paciência para observar. Afinal de contas, as crianças que estão nascendo não são mais as crianças... Não nascem como nasciam antigamente. Abriu os olhos antigamente com 45 dias. Depois foi abrir os olhos com 30. Depois passaram a abrir os olhos, depois que nasceu, com 10. Hoje em dia parece que elas já nascem de olhos abertos. Verdade. Pensando bem, é isso mesmo. E a gente vê na evolução, né? Na evolução. Eu tenho netos, filhos e netos, você já vê mudanças mesmo na comportamento, não é isso? Pronto, e a música também, ela também obedece. É a mesma coisa. Ela obedece a tudo isso, entendeu? Agora, aquela música que tem a capacidade, pronto, de atravessar tempos, ela, a gente não sabe como é que ela foi feita. Mas dentro dessa perspectiva, não porque o homem pensava em atravessar os tempos, é porque ela utilizou o homem como instrumento, né? Ela sendo natureza e forma de expressão primeira, porque antes de tudo houve a música, não houve a palavra primeiro, no primeiro não foi o verbo. Na construção de todo esse universo, era mais uma sinfonia, né? Todos os elementos se fundindo, aquilo era uma sinfonia muito grande. Depois é que o homem foi colocado dentro de todo esse panorama. O homem, quando viu isso, teve necessidade de falar com outra beleza que ele estava vendo. Aí é que veio a palavra. Pela necessidade de exteriorizar tudo aquilo. Entendeu? E é assim que eu vejo as coisas. Agora, essa maneira como as pessoas ouvem música, isso te incomoda um pouco? Porque hoje é tudo pela internet, uma coisa muito rápida, como você mesmo falou agora, né? As pessoas parece que começam a ouvir um trechinho de uma música e já pula para outra. E diz que até tem um estudo aí, 10 segundos, se a música não pegou, o cara já vira. E tem que, nos primeiros 10 segundos, você tem que conquistar o ouvinte, o cara. É umas coisas malucas, né, que fazem essa pesquisa. Tudo muito não linear, né? Você vai cortando. Eu, por exemplo, recebia o disco dos 5 anos e pegava lado A, tá? Não estou sendo tradicionalista, estou contando como era, né? Lado A ouvia o disco inteiro, lado B, pimba, me ouvia inteiro e tal. Era quase um ritual, assim, punha no prato, né? O vinil e ouvia. Hoje mudou totalmente a forma de ouvir, né? E até por isso que eu falei de disco físico, que às vezes as pessoas nem mais fazem. É tudo na internet, é tudo para as redes sociais, tudo para a internet, né? Para os streamings, né? É um negócio muito maluco, né? Esse jeito de ouvir música. Mas a melhor forma de ouvir música é como a gente está fazendo aqui, com você aqui na minha frente, com o violão, né? E o show que você vai fazer no próximo domingo. Ali, isso não dá para substituir. Ainda, né? Ou ainda estão imaginando substituir isso? Eu não sei. Mesmo que tentem, porque, como dizem, né?
A música é conquistada agora em X segundo, frações de segundo. Exato, tem pesquisa sobre isso. Mas loucura. Não sei se realmente essa pesquisa, se ela traduz a realidade. Não. Ou se isso realmente é um exercício de poder. Ele diz, reafirma, reafirma tantas vezes que a gente passa a acreditar que é assim. Mas será que realmente é assim? Porque se realmente fosse assim, músicas, pronto, que nasceram, foram concebidas antes de todo esse frenesi, hoje não seriam tocadas e nem seriam ouvidas. É verdade. Entendeu? Bem colocado. Eu me recordo muito bem, mesmo nós, os Tincões, quando eu saí daqui do Brasil, que fomos para Angola, fiquei lá 19 anos. Eu nunca pensei em voltar e sobrar alguma coisa do trabalho que nós fizemos, como de outros trabalhos de outros artistas também, né? Quando volto, pouco tempo depois, olha a música aí. Entendeu? Quer dizer, é uma prova de que, pronto, esse método condicionado de Pavlov, que induz as pessoas a repetir aquilo que o sistema quer que a gente repita, isso depois se traduz numa pseuda forma da gente pensar, não, estão nos impondo. É, estão nos impondo um chip em nosso cérebro. É diferente de realmente a coisa como ela é. Temos que arrancar esse chip no cérebro. Né? Agora, Matheus, você nasceu em Cachoeira, Bahia, né? Cachoeira, mas pra gente sim. Contar um pouquinho da sua história, para quem não conhece. Uhum. E você já começou na música desde pequenininho, família já ligada à música? Aquilo já tinha um ambiente para você se tornar depois cantor profissional? Ou pintou assim com um estalo, alguém te levou? Como é que foi essa história aí? Na realidade, todo mundo lá no Vale do Paraguaçu, ah, que é minha zona, né? Cachoeira, sim. São Félix, Muritiba, vamos até Santo Amaro, São Francisco do Conde, Maragogipe. Nós nascemos dentro deste clima. Se torne depois um artista profissional, um cantor profissional, um instrumentista profissional ou não. Mas essa aí é a forma com que nós fomos, digamos assim, concebidos, gerados, criados. É cantando música, cantiga de roda, principalmente na minha época, né? A partir das 6 da tarde não havia televisão, que não havia nada. Que música que você canta? Você lembra? Assim, porque a gente tem uma coisa da memória afetiva. Eu quero puxar isso com você. Você lembra? As cantigas de roda? Eu até fiz. Essa é inédita, viu? Opa, que delícia. Eu me lembro de criança de mão dada e só girando na praça a lua, pra nós dois olhando, saputizeiro cheiroso perfumando o ambiente, e um grilo alegre alegrando a gente. Você me mostrou na rosa roseira um lindo beija-flor. Depois me beijou e toda faceira você me cantou. Olha a rosa bela, ela desmaiou. Ai, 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 tomar o meu amor. Isso aí de quando é essa aí? Olha, essa música é recente que eu fiz, mas baseada em toda uma vivência. Lá, de uma época, lá pra trás. Lá para trás. Como um menino mesmo. Eu me vejo como criança de mão dada, só girando, na praça à lua, para nós dois olhando. Um saputizeiro, quer dizer, o pé de saputi, cheiroso, perfumando o ambiente. E um grilo alegre, os grilos cantando, alegrando a gente, entendeu? Que mundo lindo esse aí. Todo mundo nasceu naquela região. Circundado por isso, entendeu? Não foi somente eu, não. Essa cultura popular já envolvendo todo mundo. Todo mundo. Que delícia, hein? É. E você fala assim, era bom no meu tempo ou você não tem essa visão? Você falou não, agora... adoro. É? Adoro me recordar. É. E sabendo, pronto, que eu tenho que estar nesse. Mas adoro essa recordação. É bonito, entendeu? Agora, quando você veio para... Como é que foi assim? Depois você saiu da Bahia, veio para cá, para São Paulo. Como é que foi a sua trajetória assim? Você teve que sair para trabalhar. Quando você entrou no Ticonza, é isso, os anos 60 ainda, né? Isso, 60, 62, 63. É. Mas nessa época ainda nós éramos totalmente ainda ligados por todos os laços à Cachoeira, inclusive morávamos lá. Mesmo quando saíamos para poder fazer trabalhos fora, em Salvador, ou pelo interior da Bahia, a gente saía, fazia o trabalho e voltava para a Cachoeira. Aquela coisa do interior, né?
como é que eu vou fazer um trabalho fora? Eu tenho que voltar para poder me mostrar para meus amigos. Olha, eu fui lá no céu. Para se gabar, né? Ô, gente, se gabar, você tá bem, todo bangão, né? Olha, lá, foi no Rio de Janeiro. A primeira vez que nós fomos na televisão, então, como é que eu ia ficar lá? De jeito nenhum. Não. No dia seguinte, de madrugada, peguei o ônibus e vim para Cachoeira. Você aí me viu aí chega em Cachoeira e fala, me viu na televisão? Que bem interessante, mas essa é a nossa cultura, né? É isso. Aquela aí. Coisa e assim. Você veio para cá para depois para trabalhar mais a música sua mais vezes, depois quando acabou o Tico Anz, não? Não, quando acabou o Tico Anz... Você foi para Angola. Estava em Angola, entendeu? Quando, que ano que você foi para Angola? 83. E só voltei de lá final de 2002. Mas você estava no Tico Anz ainda, não? Você já estava com o trabalho? Não, estava. Nós fomos para Angola. Vocês foram juntos cantar? Fomos cantar. E aí você ficou? Ficou eu e Dadinho, porque Badu, que o terceiro componente que foi conosco, ele voltou. Quando nós resolvemos ficar, ele pronto. Ali ficou somente Dadinho e Matheus. E o último disco dos Tico Anz realmente é Dadinho e Matheus. Não sei se você tem esse disco. Eu tenho. Aliás, eu queria escolher uma música para você ilustrar do Dadinho e Matheus. Qual que você escolhe? Olha, deixa eu ver uma até, bem representativa. Eu posso até dar uma gira aqui. Ó. Luanda, Angola, vamos cantar. África Blue, quem vem lá... Flor Olha, do Campo. Angola vamos cantar, porque pronto. Angola nos levou a ficar pronto. Por lá. Então, tudo a ver com a história. Exatamente. Então vamos ver, Dadinho e Matheus. Angola, Angola, eu vou viver pra cantar Angola. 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 Tem um branco azul no céu, tem um verde azul no mar. Tem grandeza na floresta, subsolo tudo dá. Tem um clima que é de Deus, rara fauna Deus deu lá. Um povo musical, no samba a gente vê. A gente vê mulheres que tem funde no olhar, o fede no andar, muamba no querer, quintura de musongue, de gibre no falar, de dugo no amar. Ah, pois vamos cantar Angola, Angola, eu vou viver pra cantar Angola. Angola, Angola, eu vou viver pra cantar Angola. Tem um branco azul no céu, tem um verde azul no mar. Tem grandeza na floresta, subsolo tudo dá. Tem um clima que é de Deus, rara fauna Deus deu lá. Um povo musical, no samba a gente vê mulheres que tem funde no olhar, no fete, no andar, no amba, no querer, quintura de musongue, de gibre no falar, de dugo no amar. Ah, pois vamos cantar Angola, Angola, eu vou viver pra cantar Angola. Angola, Angola, eu vou viver pra cantar Angola. Angola, vamos cantar. Agora, por falar Angola, vamos cantar. Eu poderia pedir uma outra, que é totalmente diferente dessa. Olha, você manda aqui, você é dono da casa. Porque essa música é mesmo da Angola, é, entendeu? Isso. Pronto. E que nós, como é que diz? Fizemos um trabalho nela, que é Muxima. Muxima, vamos botar. Muxima, põe um trechinho aqui. Pra ver, toca. Pra ver uma música agora angolana. É cantada em quimbundo. Muxima, eu é Muxima, eu é Muxima.
Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. Se um grande waka wabe, com que bebe wa santana. Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. Waturilaje é um gibê. Waturilaje é um gibê. Waturilaje é um gibê. Uelele, uajelilaje é caçonda. Waturilaje é um gibê. Waturilaje é um gibê. Waturilaje é um gibê. Uelele, uajelilaje é caçonda. Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. Se o grande waka wane, com que me uewe a santana. Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. Waturilaje é um gibê. Waturilaje é um gibê. Waturilaje é um gibê. Uajelilaje caçonda. Mushima, uewe, Mushima, uewe, Mushima. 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 Que legal, hein? E o que está falando a música? É no idioma angolano? É, como é que é isso? Explica para nós. É em Quimbundo. Em Quimbundo. Quimbundo. E o que, que fala Mushima, a música? Mushima, coração. Coração. É Nossa Senhora da Santana, que é Nossa Senhora do Coração. É. Que foi a mãe de Maria no sincretismo, sim, né? Então, em Mushima, pronto, é a entidade, a energia que eles sincretizaram com Nossa Senhora de Santana. Então, como havia um certo litígio entre algumas pessoas lá, na época, né? Pergunta se um angambê, se um angão amie, com que begueu a Santana. Se você pensa que eu sou um feiticeiro, então vamos até Santana, ela que vai dizer quem sou eu. Entendeu? Legal demais, hein? Agora, esse vocal que vocês, o Tim Coanza, usava, essas aberturas, essas harmonias, você e o Dadinho, né? Já em Angola. Como é que é? Como é que surgiu isso? Era uma influência? Ou já tinha isso lá em Cachoeira? O pessoal já fazia? Já tinha. E vocês fizeram uma coisa muito bonita, né? Sim. E tem na cultura africana, tem muito aqueles grupos vocais. Muito, até coros, até no sul-africano. Entre os zulos. O pessoal do Congo, o interior do Congo, então é cheio dessa tipo de cultura. E Tincó, é importante que se diga isso. Antes de eu entrar, ele já existia. Cantavam boleros. Boleros. E tinha essa mesma qualidade vocal. Logicamente que depois nós fomos apenas aperfeiçoando. Esse aperfeiçoamento viria comigo ou semigo. Mas já tinha essa forma de cantar. Em harmonia, entendeu? Entendi, sim. Eu tinha. Isso, eram três, né? Três fazendo essas três, harmonas. Sim, essas três, harmonias. Três. Vamos botar um trecho do Tico Hans tocando lá na Globo, lá, nem me lembro que ano que é aí, que é curioso que vocês estão com um coral atrás. A gente está falando de harmona e vocal, né? Aquela coisa bonita. E vocês têm um acompanhamento de um coral.
A Universidade Gama Filho. Gama Filho. E foi gravado no Rio isso aí? Foi, se eu não me engano, no Teatro Fênix. Teatro da Fênix, Globo, na Globo. Das antigas das ainda. Das antigas. Então vou ouvir um trechinho. Eu queria que você comentasse com a gente um pouquinho. A gente vai, para quem está vendo o YouTube, ver a imagem dos 5 anos, histórica. E o Matheus Aleluia comenta aqui com a gente. Vamos rolar um pouquinho e a gente ouve aqui um trecho, porque a gente vai pôr o registro, não está com uma qualidade sonora tão boa, mas você vai comentando com a gente. Sorta! Raridades do vídeo! Abelardo Magalhães, Magalhães, né? E o coro da Universidade Gama Filho. Gama Filho. É. Olha que lindo foi o som, né? Bonito, bonito. Esse é o canto, canto das águas, o Matheus? Esse é Lamento às Águas. Lamento das Águas. Que é uma versão da. Uma versão de. Na Beira do Mar. Na Beira do Mar. Ou melhor, Na Beira do Mar, que é uma versão de Lamento às Águas. Ah, tá bom. E você tá lá? Tá lá? Não? Tô ali no atabaque. Tá no atabaque ali. No violão quem tá? Violão tá o Dadinho. O Dadinho. É. E Badu tá ali no agogôzinho. Aí vocês dois ficaram em Angola e o Badu voltou. Badu voltou. Essa é a história do Chico. Pois é. Então eu registro a história. Badu, só... quando notou que a coisa era de ficar, ele tomou um posto. Ele tinha outro compromisso. Não podemos revelar aqui alguma fofoca, não? Aquela fofoca de sempre, né? Que é? Outros compromissos. Ele teve outros compromissos. E vocês ficaram lá. E o que vocês fizeram esse tempo todo em Angola? Claro, cantaram. Inicialmente cantamos, viemos para Portugal, fizemos a temporada em Portugal, voltamos novamente para Angola. Aí depois Angola estava em guerra, nós tivemos que ter outras atividades. Né? E o que vocês fizeram nessas outras atividades? Eu me tornei publicitário, o Dadinho se tornou também produtor de atividades culturais, entendeu? Olha o Dadinho assim aí no violão, está vendo. E assim nós fomos levando a vida do jeito que essa vida nos levou. Sim. E aí você voltou, quando foi? Final de 2002. Só 2002 você voltou? Final de 2002. Aí você falou, vou fazer uma carreira solo, como é que foi a ideia? Você não, já tinha não, isso? Não, não vim para ficar. Eu vim também, da mesma maneira quando nós fomos para Angola, que nós não fomos para Angola para ficar em Angola. Claro. Nós fomos numa digressão artística, né? Naquele projeto. Digressão artística já é uma expressão bem portuguesa, que quer dizer um tour. Certo? Estou certo ou não? Às vezes isso me pega. Eu sei, já peguei aqui. Digressão, os portugueses de língua portuguesa falam que é uma excursão, é um tour. Digressão. Exatamente. É um tour. Diga. Nós fomos naquele projeto de solidariedade com os países africanos sem independentes, né? E nós fomos para lá. Era uma digressão de muita gente. E era somente e por foi, 7 dias. E foi, 75, né? Começou. Não, 83. 83 começou. 83. Isso. Era para voltarmos uma semana depois, mas dado, pronto, a intimidade que nossa música tinha com a cultura angolana. Tudo a ver, né? Música da Bahia com Angola. Tudo a ver. Muito a ver, né? Aí as pessoas de lá, tipo Liceu Vera Dias, que Liceu Vera Dias para Angola. Era como um Dorival Caymmi para o Brasil. Entendi. Pois é, então não sei, seria bom que vocês ficassem mais um pouco para poder sentir a música da Angola, quanto próximo é de vocês, depois vocês cantaram isso aqui. Aí ele foi em casa dele, ele e o irmão, e trouxeram um disco, esse Deixa Gira Girar Nosso, que eles tinham lá. Então isso, pronto, vamos ficar. Aí ficamos mais uma semana, mais duas, mais três. Quando pensamos que não, ficamos. E na volta aqui, na volta, você já pensou em... Na volta, quando eu vim também, não vim para ficar. Vim também até com um projeto, que era para poder desenvolver o projeto aqui e voltar para lá dentro de dois... Fazer a ponte Angola-Brasil. Angola-Brasil, exatamente. Aí, de repente, também não deu para voltar mais. Fui ficando. Da mesma forma como nós ficamos entendi. Quando eu voltei, fiquei aqui. E você começou o trabalho individual quando, exatamente? Quando você... Teve que ficar aqui nos anos 2000 já? Já 2003. Exatamente. 2003 eu fiz o primeiro trabalho individual. Minha primeira apresentação foi em São Félix, a cidade vizinha de Cachoeira, no dia do aniversário de São Félix. Depois,
nesse mesmo ano, gravei a música com Carlinhos Brau, gravamos, compomos a música Mãe B Dandá, que Daniela Mercury gravou. Sim. E venceu o Carnaval de 2004. Mostra pra gente um trechinho essa pra gente, você lembra? Claro, né? Mãe B Dandá? É, qualquer uma que você... Deixa eu ver se eu me lembro, mas é difícil. Mãe B Dandá, Mãe B Dandá, Mãe B Dandá, Mãe B Dandá. Zum, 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 baba. Zum, zum, baba. Zum, zum, baba. Zum, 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 baba. Zum, zum, baba. Zum, zum, baba. Corre, corre, me chego. Dó um alaba. Damião de Assana. Pra levar e deixar. Alegria de erê. É vegete samba. Meu look laque, mandei pentear, me alise pra ver. Gosto mesmo é de beijar e de dançar, Mãe B, pra você se acabar. Mãe B dandá, Mãe B dandá. Delícia! Delícia essa. A Daniela gravou essa aí. Daniela gravou, é. Sim. E a do Carlinhos Brau, qual que você fez com o Carlinhos? Carlinhos foi já uma música nossa dos Cinco Anjos, que nós fizemos uma releitura, que é... Oba lua, iê, babalorixá, babalorixá, totô, babalorixá, iê. E nesse mesmo ano, com o Carlinhos, eu fui convidado para poder participar do filme El Milagro de Candial, de produção do Fernando Trueba, né? Trueba. Uhum. E aí você... Aí pronto, estava consolidado. Diga ao povo que eu fico. E aí seguiu a carreira Matheus. Aí Matheus, aleluia, surgiu. Surgiu. Carlinhos colocou o meu nome, Seu Matheus, que isso foi uma criação de Carlinhos. O Matheus Aleluia? Seu Matheus. Ah, Seu Matheus. Sim, que todo mundo passou a me chamar Seu Matheus. É. Foi de Carlinhos isso. É. Seu Matheus, Seu Matheus, Seu Matheus. É C.O., né? C.O., C.O. E o primeiro disco do Seu Matheus, qual que foi? Cinco Sentidos, Cinco Sentidos. Vão ouvir uma música dos Cinco Sentidos? Você escolhe aqui? Eu tenho Olha. Aqui, até eu aqui, deixa eu ver aqui na... Dos Cinco Sentidos a gente tem, bom, tem o disco todo, você pode escolher a música que você quiser. Olha, Cinco Sentidos, qual a coisa que eu escolheria assim? Vou ler aqui pra você. Toda a lista aqui. Ó. Não, mas Ogumpá, dizer... Amor Cinza, A Lente do Homem, Quem Guiou a Cega, é isso? Quem guiou a Cega. Kumbá, tem? Kumbatã. Kumbatã. É. Palavra que Reza, Lamento das Águas na Beira do Mar. E de, aí essa é dura ler, hein? Despreconceituosamente. E Cordeiro de Nanã. Cordeiro de Nanã, nós temos até uma gravação aqui, um vídeo. Você cantando com a Thalma de Freitas, pois que é uma graça de figura, uma maravilhosa, veio aqui. E o tio também, Laércio de Freitas. É ele. Tá no nosso coração. É ele, Laércio. Não é? Se houver outro, é contrabando. Você tá falando que nem ele fala essas frases, essas tiradas dele, né? Então vamos ouvir o Cordeiro de Nanã, que é do disco Cinco Sentidos, com a participação da Thalma de Freitas e o Laércio de Freitas, o tio também. Roda aí a bagaça. Zwillings Blocks. E você comenta também como é que foi essa gravação. Vamos ouvir. É pai com filha e pai com filha. E pai com filha, é. Thalma com o tio e o Matheus Aleluia com a filha dele também. Depois a Fabiana também aparece aí. Aí. E todas mulheres lindas, hein, meu amigo? Não é brincadeira, lindas. Não é brincadeira, não, né? Não é brincadeira. Mas por que não fala também do dos homens, não? Dos homens. Vamos ouvir. Fui chamado de cordeiro, mas não sou cordeiro, não. Preferi ficar calado que falar e levar não. O meu silêncio é uma singela oração, a minha santa de fé.
Delícia! Bonito, bonito. Hein? E as meninas também são bonitas, quem viu no YouTube, não é? E os pais são gente fina. Aqueles caras que não gastam de elogio. Os caras que gostam de elogiar os caras. Não, maravilhoso. Bacana esse quarteto, hein? Bacana, né? O Laércio, o tio, a Thalma, você e a Fabiana, as filhas. Pois é. Muito legal mesmo. Os pais e as filhas. Os pais e as filhas, fazer um grupo. Os pais e as filhas. É. Legal. Olha, gente, eu tenho muita participação aqui pelo YouTube, mas hoje o Matheus Aleluia, a gente combinou que ele vai ter um ensaio aí daqui a pouco. A gente vai curtir mais um pouquinho. Mas eu lamento não poder atender a todo mundo, o Roberto Salazar. Depois a gente está falando, inclusive, daquela questão que nós falamos sobre o jeito de ouvir música. Fez uma polêmica aqui. E depois eu encaminho para você esses comentários todos. Mas Irene Cabenguele, ela diz assim, eu pediria... Não, ela diz assim, delícia ouvir, Matheus, e minha querida cachoeira, a heróica, diz ela. E diz assim, Matheus, aleluia, com colibri e cordeiro de nanã, consertam o dia com você mesmo. Consertam com você, que delícia, maravilha, né? E tem a participação dos ouvintes pelo WhatsApp também. Mas vamos aproveitar, né, o tempo aqui, para a gente ouvir mais música e você contar mais histórias. Eu queria que você fizesse uma ao vivo que vai rolar no show lá, que você já está no... Eu adoro antecipar o show, mas não vou fazer isso, spoiler, certo? Deixa eu ver. Mas você toca aí o que você achar que é legal. E avisando, enquanto você está pensando aqui, que o show Matheus Aleluia em aclamação ao Olorum vai acontecer no domingo próximo, às 19h, lá no Auditório Ibirapuera, no Parque Ibirapuera. E tem a participação de figuras importantes, grandes músicos aqui, o Felipe Massumi no violoncelo, o Rodrigo Sestrem da flauta e na rabeca,
Vitor de Trindade, da Trindade na percussão, Vitória Santos percussão e voz, Zé Manuel no piano e a Fabiana Aleluia, que a gente acabou de ouvir na voz com o seu pai, o seu Matheus, como diz o Carlinhos. Fogueira doce, sol madrugando, é Luanda e basta, beleza divinal, aí, maravilha, é o sol se pondo, é Luanda e basta, beleza sem igual. É nesse Shangri-La dourado que sonho já de outras vidas. Sereia neste mar de sonhos, bailando em ritos coloridos. Luanda, mistério, resgatou-me a vida, só quando eu me joguei pro mundo, mostrei minha cara sem marcar bobeira, cantei o meu canto e fiquei por cá. Coisa castiça, coisa tão bonita, coisa tão faceira, cantei o meu canto e vim Luandar. Beleza. Dele. A sua voz também declamando, as coisas ficam mais fortes ainda, né? E você sempre fazia isso também, quando nos Tico Anse também? Fazia. Tinha os trechos assim de. Tinha. Já começou em Deixa Gira e Girar, né? É, é verdade. Você vê que aquilo, zambi no zambi, zambi na quatessá. Baquice, baquice, tata, inquice de orixá. Quilei pai, toté de baiungá. Cheto marolô, cheto lumbundegô, tá solto. Atotô, pai. Isso. Sempre tivemos essa tendência de colocar sempre a poesia falada. Exato. Em cima da poesia cantada. E é ótimo também, né? E encaixa muito bem também as poesias com a música também, né? Eu gosto. Fica muito legal. Eu gosto. Dá um momento assim de você refletir até. Uhum. Porque às vezes na música cantada, se ela for mais rápida, né? Você uhum. sabe muito melhor, você é o mestre. Mas ela, às vezes, você perde assim a atenção, né? E na hora que você começa a falar só e dá um destaque só para a poesia, ela fica mais clara. Fica mesmo mais com clara. A música no fundo, assim. Uhum. Né? Declamando. É declamando, isso que exatamente. Mesmo a letra da música declamada, às vezes a gente presta mais atenção, não é? É isso. É verdade. Agora, Matheus, para um recado que você daria aqui para a gente, para a turma toda, nesse momento desse país aqui, que está complicado, e você nessa sua tranquilidade, que até nos deixa mais leves aqui nessa sexta-feira, eu queria que no finalzinho a gente toca uma música do disco, que você vai escolher, e eu queria que você falasse como é que você se sente, né, como músico num país nesse momento, você que viveu guerras em Angola, viveu momentos difíceis no Brasil, porque você, o seu trabalho começa nos anos 60, então você viu muita coisa, né? Uhum. Viu muita coisa. Então, muita chuva cair. Muita chuva cair, boa, ótimo. Você viu muita chuva, então você deve, né, uma palavra assim pra gente, né, pra gente sentir mais tranquilo, ou como é que você encara tudo isso, né? Como é que a gente deve encarar? Por exemplo, os músicos hoje falam muito em resistência, em estar unidos e cada vez mais um ajudando o outro, porque a cultura, ninguém valoriza a cultura, como eu falei no começo, né? Enfim, cada um procura um modo de trabalhar a cultura e a música. E eu queria saber você, com a tua experiência toda, tanta chuva e tudo mais, como é que você... é que eu diria? Dizer que hoje é hoje, né? Daqui a 10 anos, quando lá nós estivermos, vamos chamar o dia daqui a 10 anos de hoje também. Sim. Os hojes não mudam muito, né? E nós temos que saber que, pronto, cada um de nós somos uma entidade. Cada um de nós, cada uma de nós, pessoas, somos uma entidade. Ninguém tem a digital parecida ou igual à outra. E nós temos que assumir isso.
e, sobretudo, acreditar que vamos sempre precisar um do outro por causa disso. Porque você tem uma especificidade que eu não tenho. Então, a minha especificidade, para poder ela estar realmente bem estabelecida, ela vai precisar da sua especificidade. E o mundo todo vai ter que realmente chegar a essa conclusão. E, sobretudo, nós temos que acreditar que nós aqui, a nível do Brasil, esse país é nosso. Esse país não pertence a um grupo, não pertence a um partido, não pertence a um time, pertence aos brasileiros. E que nós temos que acreditar que realmente nós podemos mudar, entendeu? A nossa meta, a nossa sorte. Nós podemos mudar. E disso eu me lembro muito bem da Revolução dos Cravos, né? Dos Cravos lá em Portugal. 1974, né? Isso. Que tinha uma música de Zeca Afonso que dizia Gôndola, Terra Morena, Terra da Fraternidade. O povo é quem mais ordena dentro da sua cidade. O povo tem que saber realmente ordenar dentro da sua cidade. Não deixar quem não é povo vir ordenar. Beleza? Delícia, isso mesmo. Bom, esse é um recado, não preciso falar mais nada. Vamos ouvir que música aqui do último disco aqui do Fogueira Doce, que você até cantou. Bom. Aí eu pediria que colocasse a uma música dos Cinco Sentidos. Dos Cinco Sentidos? Fica à vontade. Então põe a Liberdade. Ali, já que a gente está falando sobre isso, você colocou, tem tudo a ver. Para ligar com o seu texto aqui, não é verdade? Então, Liberdade, vamos nessa. Achou? Então vai. Muito obrigado, Matheus, aleluia. Obrigado. Até a próxima. Também, meu compadre. Pena que hoje prazer o tempo grandão. É curto. Foi um prazer, viu? Muito prazer mesmo. Sou eu. Liberdade. Sou eu. Realidade. Sou também fraternidade. Por um mundo de igualdade, semeando pelos campos o amor. Sou eu.
igualdade.